Canal Alex Japan Life, voltamos aqui novamente no Hatasan. Muito bonito o Japão, né? Espero que vocês gostem, deixa seu like, comentário e ajuda nós aí, fortalece o canal. Vai ter o Festival de Lanterna, 9 e 10 do mês 7. Vamos ver. Estamos na natureza, que é o caminho do Hatasan. Nós já viemos aqui várias vezes. Hoje nós vamos ver hoje o canal Alex Japan Life vai mostrar um pouco desse templo aqui em Fukuroi, que é o templo Hatasan. Tem no canal no YouTube, canal Alex Japan Life. Deixa seu like, se inscreve no canal e deixa seu comentário. Hoje vamos mostrar um pouco mais. Hoje está sossegado aqui, tá tranquilo. Mostrar um pouco dessa cultura japonesa que é magnífica. Acompanha a gente aí. Vamos nessa. Natureza é incrível. Muito tranquilo. Vai ter um festival de lanterna, viu? Vai ser da hora. A gente vinha aqui pra filmar. Ah, eu tô pulando, você viu? Canal Alex Japan Life, estamos no Hatasan de Fukuroi. Thank you.
Canal Alex Japan Life, estamos aqui no Hatasan em Fukuroi, mostrando um pouco da cultura japonesa. Esse é o Hatasan. Aí aqui as pessoas fazem os seus pedidos para que possa realizar os seus desejos. Uma oficina ali. 失礼します。